Muito bom dia. A gente ainda tá aqui em Florença, mas é o nosso último dia. A gente acabou de sair. Tem um carro passando atrás de mim. A gente acabou de sair do nosso Airbnb. A gente não contou com esse problema aqui. A gente precisou deixar nossas bagagens de novo aqui no locker e partir pra rua. Então as mochilas estão mais pesadas agora. Mas vai valer a pena porque a gente vai fazer mais uma visita guiada com a Lene. Então a gente tá empolgado. Mas antes disso a gente tem que comer, viu? É hora de comer. Renata, me fala por que você escolheu esse café aí atrás? É porque é tradicional? Eu não escolhi, tá, gente? O Gu acabou de armar uma armadilha, então bora. Bom dia, Lene. Que estátua é aquela ali? Que estátua é aquela ali? Por que ela é diferente das outras? Porque ela é de bronze. Que nem aquela dali, que e também porque... é diferente. Você provavelmente passou reto. E por que aquele moço tá segurando a cabeça de outro moço? Você não reconheceu, não? A representação? Ah, é o moço que voa, ele tem... O moço que voa. É, adoro. Como é que é o nome dele? Esqueci, ele é o... Pô, mas tá meio agressivo, né? Você não vai poder cortar o que você falar, hein? É. Olha aí o risco. Quem é o moço que tem? É o Curupira que tem pra contrário, não é? Não, não é a Curupira. Aquele dali é o Perseus com a cabeça de medusa. E o corpo de medusa estendido ali embaixo. Mas cadê a cobra no cabelo da medusa? Tá na cabeça dela, né? Galeria. Galeria degli Uffizi. Ah, ok. Bravo. Galeria degli Uffizi é um dos maiores museus da Itália. Certamente o maior museu de Florença. Tem uma coleção que começa basicamente em torno de 1200 e vai até... a metade de 1600, isso sem contar os altos retratos que a galeria está expondo agora, que aí a gente pode chegar até os anos 2000. A Galeria degli Uffizi tem uma importância enorme para a arte italiana. É um local onde a gente vai ver muitas pinturas, pinturas de Botticelli, Leonardo da Vinci, Michelangelo, Rafael, Caravaggio, só para citar alguns deles. Fire down in your bones. No walls to tear down, no chains that could keep you close. Nós estamos num terraço pra almoçar. Onde é que eu descobri esse terraço? Na Helene? É. A Helene até. Como tá. Seria? Exato, estamos num terraço bem pertinho do Ponte Vecchio, o Ponte Vecchio está logo aqui, e a gente tem a vista para o Duomo de Florença e para o Palazzo Vecchio. Eu não vou dizer o nome do restaurante porque é segredo. Tem que fechar um passeio. Exato. Né? Fecha uma visita guiada comigo na Galeria degli Uffizi que você descobre. A gente ficou mal acostumado, viu? Não queria falar nada não. Porque a gente fez duas visitas guiadas com a Lene. São duas, Lene? Duas visitas guiadas e a visita guiada tornou-se algo essencial. É. Eu vou ter que trabalhar mais agora, gente. Exatamente. Visita guiada te mostra muita coisa que você às vezes não veria. E também otimiza a tua estadia na cidade. Porque ao invés de você pegar um livro ou um guia e ficar procurando quais são as obras principais, uma guia de turismo vai te indicar diretamente onde que você tem que olhar, vai te direcionar e vai te mostrar por que que aquele local é importante, por que que você tem que visitar. E vai dar todo o contexto real. Exato, contexto histórico, vai dar curiosidades, vai te explicar conceitos. Então é uma visita que engloba muito, muito de muitos interesses. Se você tem mais interesse num ponto, ela pode puxar para esse lado. Se você gosta de outro, pode puxar para outro lado. Tudo depende do que você se interessa. E se você quer só o básico, vai ter só o básico também. Outra coisa também muito interessante, eu tava até comentei no post, tá no escrito no post isso. Pra mim, a arte, inclusive aqui, mais aqui até, acho que todo lugar na verdade, arte totalmente conectada com história, né? Ah, conta então, total.
Então, totalmente, é uma aula de história, na verdade. Uhum. Com a arte de referência, de reflexo, como se fosse a foto da época. É. Então, tu acaba que tu fica muito pirado nisso e tu vai completando esse quebra-cabeça gigante, assim. A gente viu ontem o David de Michelangelo e, cara, não quis botar no vídeo nada, não pedi pra Lene falar, porque eu falei, cara, é muito mais legal você vir aqui ver ele e falar, caraca, isso é muito mais irado do que eu imaginava. Que já é massa você ver. Agora, quando ela botou todo, pintou todo o conceito pra mim, toda a história do Michelangelo, até chegar nele, eu falei, cara, é inevitável aquilo. Aquilo ali, pra mim, ele entra pra outro patamar, sabe? Você sabia que o Negroni foi criado em Florença? Se você não sabe o que é Negroni, Negroni é um drink à base de gin, bitter e vermute. E esse drink foi criado em homenagem ao Conde Negroni aqui em Florença. E a gente tá indo lá no café tomar um Negroni original. E no café original, onde é que foi criado? Vai tomar Negroni, Renata? Vou ter que provar, né, gente? Depois dessa explicação. Pois é. Eu pedi o Nitro Negroni e a Lene pediu um Negroni normal. Eu pedi o Nitro por quê? Porque eu queria ver como é que era uma alteração dele no lugar que eles fazem. Porque, teoricamente, ele tem as mesmas coisas que o Negroni normal, só que ele tem o Nitro, que eu acho que é pra deixar mais gelado e dar espuma. 10-10, maravilhoso. Vim tomar um vinhozinho. Aonde sua cachaceira? Quê? Aonde sua cachaceira? Que cachaceira aqui? Degustadora. Apreciadora. Grazie. Grazie. O vinho do buraco. A gente saiu de Florença, agora estamos aqui em Roma, num flash. Por quê? Caraca, o dia tava tão quente, a gente ficou todo dia fora, acabou que eu preferi ficar tranquilo, tá? Mas a gente voltou pra Roma, Florença, vale a pena cada centavo, tá? O lugar é espetacular. Mas agora a gente tá de volta em Roma pra mais aventuras aqui. E digo mais, viu? Em breve a gente vai saber aonde, a gente vai viajar de carro aqui. Tá bom? Eu tô ansioso. Então, só o lembrete master. Se você gosta desse tipo de conteúdo, deixa um like, compartilha. Se você quer saber como é que foi alguma coisa em detalhe, manda aqui embaixo, tá bom? Vai ser um prazer te responder. Essa daqui é a minha segunda casa e vamos nessa.